Sim. Então, não, primeiro eu pegar o verde. Eu falei pra você que é. Você não tem, sente vontade pra jogar nesse jogo. Muito bom. O que ela falou? Semana eu não vi a hora de você voltar pra jogar comigo, porque não, tá, não dá pra ficar com você. Tá me distraindo pra caramba. Sim, sim, mas sim. Virou do mal, não. Ele se infectou, tá infectado, não é? Nossa, que saudade do filme do Harry Potter vendo esse jogo. Filme do Harry Potter da minha época.
Todos, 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 todos. Será louco? Até o Voldemort, você lembra do Voldemort? Eu me lembro no cinema ainda, o que eu me lembro no cinema. É, no último filme do Harry Potter, aí quando esqueci esse nome dela, a Molly derrota a Bellatrix, ela fala, minha filha não, Savadia. E quando explode, nossa, só via o pessoal jogando até sapato pro alto em comemoração. Eu li os livros já do Harry Potter já. Senhor dos Anéis já não. Eu tinha 3, 4 anos, então não. Eu tinha em casa só o filme. Não, não, eu era novinho nessa época, então não tinha nem como, não tinha nem lembrar. Se fui, nem lembrava. Mas eu assisti, desde pequeno eu adorava, eu saí de fora o filme do Senhor dos Anéis. Quando vem com ele, você morre daí. Frodo! Não! Você tá falando no primeiro filme, quando ele cai pro Balrog, ou no segundo filme, quando ele mostra ele lutando contra o Balrog? Tem o segundo morrendo lutando contra o Balrog, não sei se é isso. Começa a música aí. Isso é até as músicas de corda, se não me. Eu tenho as músicas no celular, as trilhas sonoras. É Ponte de Caçadum chama a trilha sonora. Você tem muito que jogar a Terra-média então. Porque os jogos da Terra-média. Todos, então, retrata todos, todos eles retratam o filme Senhor dos Anéis. Uhum. Joguei o 2, eu não sei se eu joguei um, acho que eu joguei um também, sei lá. Sombras da Guerra. Uhum. Eu gostava do Legolas e do Gimli, brincando, né? Quanto você matou? É, aí ele fala, já estou em 39, aí o anãozinho. Eu não vou deixar nenhum elfo Eodo me deixar para trás. Ele pula em cima do exército e todo mundo sai correndo atrás dele. Você viu que agora tem a versão estendida, né? Você sabe que o Brasil, ele corta, o filme no Brasil nunca é completo. Eles cortam o filme porque eles falam que a questão de se produzir, a questão de se produzir, de dublar, eles falam, de dublar jogos, é muito, de dublar filmes, é muito caro no Brasil. Então eles têm que cortar certas cenas, cenas que não tem que ter tanta importância. Eles cortam, eles deletam certas cenas do filme. Aí o Brasil, dessa vez, resolveu por não ficar, não cortar. Então, um filme que tem 2 horas, incrementou mais 40 minutos de filme. Que nem o terceiro filme, que são 3 horas e 45 minutos. Agora tem 4 horas e 20 minutos do primeiro filme. O segundo filme, Casa das Torres, que tinha de 3 horas, tem 3 horas e meia. E o terceiro filme, e o último, tem mais de 4 horas e meia de filme. Mostra coisas no filme que a gente nunca viu. Que nem lá, quando o exército quando o exército de Sauron invade as Minas Tirith, lembra? A Cidade Branca? Aí quando o Gandalf manda pra eles lutarem até o último homem, não toca as trombetas de Rohan chegando? Aí mostrando. Só que nesse meio tempo, você sabia que aparece o Sauron com seu gavião enorme? Com Nazgûl enorme, vai conversar com o Gandalf. Aí o Gandalf levanta o machado dele, o machado dele, causa uma explosão e explode tudo no meio do caminho. E tem essa cena agora no filme.
Igual lá, quando o Aragorn fala pro. Vai no portão negro e fala lá é que o Senhor da Terra Negra vem até nós, que a justiça caia sobre ele. Não tem isso no final do filme? Aí abre o portão, vem todo o exército marchando pra dar caminho pro Frodo conseguir levar o anel. Na hora que eles vão lutar. No final, então. Só que o que acontece? Aí mostra só o exército vindo, só que não é assim. Antes, saiu Boca Negra de Sauron, que é o mago de Sauron. Aí ele traz junto o colete de Frodo, fala que ele matou o Frodo, que o pequenininho já tava sobre as mãos dele, que ele cortou a garganta dele com vontade. Aí o Aragorn vai lá, arranca a cabeça dele, aí que o portão se abre e o exército vem. É um monte de cena que foi cortada. É igual o Saruman. O Saruman, você acha que o Saruman morreu ou ficou vivo no filme? O branco, o cavaleiro branco lá, ele morreu. Como que ele morreu? Você viu a cena dele? No filme, no filme não tem. No filme só aparece lá o. O famoso. Ah, esqueci a palavra do treco lá. O Dumbledore. O Dumbledore, o. Os meninos falando lá. É. Como que eles falaram a minha palavra? Esqueci a palavra chave que eles falaram. Que o. Ah, o Saruman deve ficar sob sua guarda barbárvore. Não fala desse jeito, a bárvore lá, são as árvores. E só pega e vão embora. Só que não, o Aragorn vai lá e fala, então mostre-se. Aí mostra o Saruman vindo lá em cima, com aquele língua de cobra. Aí o Théoden manda o Gilin descer e fala que não, que ele nunca vai ser lá livre. Que ele não é um homem, que é um homem livre, é um homem amaldiçoado. Aí o Aragorn fala, desça que a justiça vai vir sobre você e conte o que tá acontecendo. Aí o Saruman fala que a Terra Negra tá se apodrecendo do centro, é algo que ninguém jamais imaginava que ia acontecer, que o pessoal não tinha noção e tudo mais, sabe? Aí quando o Gandalf fala, vai, se entrega logo o Saruman fala, guarde sua pena e misericórdia, eu não preciso dela. E nisso, o Saruman joga uma bola de fogo enorme em cima do Gandalf, o cavalo desaparece do nada, aí o Gandalf fica envolto de uma bola de fogo imensa, joga um poder e fala pro Saruman, seu cajado está quebrado, e o cajado quebra do nada da mão do Saruman. E se estoura na mão dele, o cajado. Nisso daí, o Língua de Cobra começa a acertar um monte de faca no peito do Saruman. Mostra o peito do Saruman sendo esfaqueado. O Saruman cai da torre girando. O peito dele se enfia dentro de uma estátua, voa um monte de sangue e ele morre. Foi cortado na época também, porque eles não permitiam coisa violenta nos filmes, né? Naquela época era. É, coisa violenta em filme era meio restrito. Não sei se você lembra disso. Então, é agora eles colocaram. Então, mano, você tem que ver muito. No YouTube tem todas as cenas deletadas. Tem um monte de cenas deletadas. Que nem a Elwyn. A Elwyn, quando ela destrói o. Quando ela mata o Sauron. Lembra quando ela já coloca a espada no Sauron e mata ele? Você sabia que ela morre, né? Não, mas você sabia que ela morre mesmo? E quem ressuscita ela é o Aragorn. O Aragorn que ressuscita ela. No meio de um poder. Mostra o funeral do Théoden Rei. Aparece o funeral do Théoden Rei. Coisa que a gente não viu no primeiro filme, agora tem. Só que não mostrou, né? É, viva. Viva. Então, mostra o funeral dela, do Théoden. Mostra o Aragorn falando com o Sauron pelo Palantir. Mostra um monte de coisa que a gente não viu no filme que agora tá mostrando. É igual uma cena que mostra o Boromir dentro do reino de Osgiliad com um exército imenso, todos o Gondor inteirinha falando. E conversando com o Gondor inteirinha antes de ir pro primeiro filme. Aí você vê, porque foi reduzido. Quando assistiu o filme, Gondor não tinha mais nada de poder, né? Precisa. Coloca no YouTube, cenas deletadas, Senhor dos Anéis, aparece todas. Pra você entender, todas. Mas aí você vai ter que procurar um local que. Você vai ter que colocar assim no YouTube ou em qualquer outro local. É. Senhor dos Anéis, versão estendida. Tem que colocar versão estendida. Se você não colocar a palavra versão estendida, não aparece o filme completo.
É, são versões estendidas, mas é muito comprido, viu? É grande. Se você colocar só Senhor dos Anéis assistir completo, não vai aparecer. Tem que escrever versão estendida. Tá procurando já, né? Cada cena linda. Tem a cena deles encontrando o pirata pela primeira vez. Lembra quando vão? Ele mostra ele só dentro dos barcos pirata chegando com os fantasmas. Mostra. Lembra que aparece que o Aragorn sai de dentro do barco pirata e com muitos bichos e tudo mais? Só que nessa versão estendida mostra aonde que eles encontraram esse pirata, o que eles fizeram com esses piratas. Bem mais complexa a história. Então, agora tem. Agora possui. Tem bastante, querendo ou não, fez um prêmio do caramba, né? Ele tá num jogo, num filme que estourou. Querendo ou não, O Senhor dos Anéis é o segundo maior filme que mais ganhou o Oscar depois do Titanic. O Titanic ganhou 17 Oscars. O Senhor dos Anéis levou 12 Oscars em apenas um filme. 12 prêmios em uma noite de premiação. O Titanic levou 17, é bastante, é bastante premiação. Se não vão falar que não, 17, ninguém nunca chegou. O mais perto que chegou dos dois foi o Avatar, que ganhou 10 premiações. Foi 10 premiações numa noite. O Senhor dos Anéis foi 12 e o Titanic foi 17. Ha ha ha!
Oi? Filme que eu gosto? Senhor dos Anéis. Harry Potter. Star Wars Narnia. Sou louco por Narnia. Você viu que o Narnia de... Como posso falar? Outra lá, esqueci o nome. Ai! A Netflix comprou todos os direitos autorais do Narnia. Comprou os direitos autorais do Narnia e vai... Vai voltar todos os filmes de novo. Vai refazer todos os filmes. Além de refazer os filmes, vai... Esqueci o nome agora. Além dela refazer os filmes, ela vai criar mais criar a série do Narnia. E desde o começo, porque querendo ou não, quando começou pela Disney, foi o Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa, né? E não é essa verdadeira história. Começa pelo Sobrinho do Mago, o Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa. Depois vem os Quatro Reinos. Depois vem o Príncipe Caspian. Aí depois vem a Viagem do Peregrino da Alvorada. Eles pularam um monte de filme. São 7 livros. 7 a 8 livros. Você sabe como que é a história que retrata, né? Leão seria Jesus. E o mundo de Narnia seria o paraíso. É. É muito lindo, coloca. C.S. Lewis, né? É religioso, filho. Só que C.S. Lewis, que é o escritor do Narnia, ele era religioso. Não, não é por isso que eu gosto não. Eu gosto de filme que retrata guerras antigas, entendeu? Espada. Eu adoro filme que tem espada. Guerra de espada, as coisas. Eu acho lindo demais. E que não, convenhamos, o Narnia é um filme muito bonito, em gráfico de leão, de tigre, de urso, de criatura. Bonito. Não tem como falar. É uma coisa muito linda. Sim. Sim, lindo também. E outra, todos os jogos do Narnia que lançou também, é lindo pra caramba também os jogos. A cena do Narnia, eu acho linda demais. Quando o exército inteirinho junto com os Minotauros, tudo desce junto pra lutar contra a Feiticeira Branca naquela grama verde, a coisa mais linda aquela cena. As águias, lindo demais. No último filme, fala que todos os reis, desde o primeiro filme, que tem lá o Príncipe Caspian, que teve todo mundo, né? A Susana, o Edmundo, as coisas, porque falam que depois que eles ficam adultos, eles não podem mais voltar pro mundo real, né? Pro mundo de Narnia, troca de reis. No último filme, todos os reis vão ser convocados, mais de 12 reis para guerrear junto. Só a Susana que não vai aparecer. Porque a Susana deixou de acreditar no mundo de Narnia. Susana não vai aparecer. É a Susana, que era a do arco. Ela deixou de acreditar no mundo do Narnia, então ela não é mais bem-vinda no mundo. Ela não vai voltar, no futuro ela não vai voltar. E uma das pessoas mais lutava, ela era muito da hora ela lutando. E o Príncipe Caspian nunca, pra ter noção, no filme que vai retratar o Príncipe Caspian, ele nunca se casou com ninguém, de tanto que ele amava ela. Não, Caspian é o Príncipe Caspian, o moreninho. Não, tem o Edward. O Príncipe Caspian era o príncipe mesmo, do segundo filme. Lembra do Príncipe Caspian? Não, né?
tem, todos os filmes. Pra contar a história certa, que o sobrinho mago, o sobrinho do mago, sabe a feiticeira? A feiticeira, ela foi... É, tô falando, ela foi... Ah, esqueci a palavra. Ela apareceu no mundo de Aslan por meio de um feitiço. Só que não aparece aquele lampião no começo do jogo? Você sabe que aquele no filme não aparece o lampião? O primeiro lampião com a menininha V? Você não lembra do lampião? Peraí, só pera que eu já te explico, gato. Melhor, deixa eu só fazer essa parte aqui que até eu tô ficando confuso aqui. Yeah.